aquela história, né? A gente já conversou, já falou sobre isso. É, gordura ajudando a emagrecer. Exatamente. A gordura para emagrecer. Que a gordura ela vai modular o processo inflamatório e, consequentemente, ela ajuda a emagrecer. Então, o ômega 3, por exemplo, é um dos suplementos mais estudados em relação à obesidade, até mesmo para processo de ansiedade, compulsão, todas essas coisas, ele é bem estudado.